Bem-vindo ao Vozes Extraordinárias. Curta o vídeo. Eu queria ver o que você faria. E olha, não me decepcionou. Deixou 5 pessoas morrerem. Eu não quero matar você. O que eu faria sem você? Voltaria a roubar mafiosos? Não, não. Eu preciso de você. Deve ser ótimo contar a sua versão das coisas. Mas dá tanta tristeza. Fiz você perder o controle. E vão te matar por isso. Gotham City. Ela sempre põe um sorriso em meu rosto. Louco ao lado... Aterroriza. Espere até olharem pra mim. A vida foi boa pra mim. Pensa que homens como Thomas Wayne sabem por acaso como é ser igual a mim? Ser alguém diferente deles? Não sabem, não. Eles acham que a gente vai ficar sentado e aguentar tudo como meninos bonzinhos, sem ficar revoltado e quebrar tudo. Só queria me transformar numa piada. Você é igual a todos eles. Travessura, travessura, comissário. Este é o primeiro dos crimes zodiacais. Procure por mais 11 e não esqueça de marcar os resultados. Os Cavaleiros Vingadores não sabem o que temos em estoque para eles. Afinal de contas, nós os teremos fora do caminho, definitivamente. Ele sabe muito bem como é perder uma pessoa. Por exemplo, um pai. Ou uma mãe. Ou um filho adotado. Não é verdade? Batman. Quantos vão morrer nos seus braços para você se acostumar com a morte? Sabe, Batman, estamos fazendo esse nosso joguinho durante anos. Tem sido bem divertido, mas o triste fato é que nenhum de nós está ficando mais jovem. Isso mesmo, amor. E Harley e eu estamos pensando que era hora de começar uma família. Acrescentar um Coringa Júnior à nossa família feliz. Yeah. Ou eu devo dizer, Coringa? Ah, como você descobriu? Ah, claro! Assim que o Darkseid voltar! Não, sua traidora! Ah, não se preocupe, Darkseid! Vamos trazê-los de volta! Até que enfim, Batman! Está atrasado! Estou olhando para ele. Cadê o Pinguim? Pinguim? E o cemitério de Gotham? Cemitério? Eu estou sonhando. Nós temos que parabenizar o menino. Ele voltou dos mortos para fazer essa mufuca toda. Então, quem tem uma câmera? Tira uma foto de mim e do garoto primeiro. Depois você e eu, e depois nós três juntos. Mais poderoso que uma locomotiva. Mais forte que um aço. Estou lisonjeado. Vestiu a roupa de domingo. Espere aí! É isso! Que idiota que eu sou! Esqueci o ácido! Ei, senhor, não há nada como o som de uma risada para alegrar uma casa. O que é isto? Que notícia genial! Risada, meu rapaz. Vamos ficar ricos, mais ricos do que possa você imaginar. Obrigado pelo seu acesso. Assista aos outros vídeos do canal.